Será que vai? Ainda. Será que vai conseguir fazer o vídeo? Vamos ver. Tomara que sim. Tô no teu time ainda. Só aumenta um pouquinho tua voz assim, que fica melhor. Tô? Vamos lá. Vamos partir Goiás, hein? Vamos ver se dá certo. Vamos ver, se der certo, beleza. Se não der, tente novamente. É filha da mãe que esses caras, a hora que tá terminando de carregar, assim entra mais um niguinho pra carregar, que dá raiva isso, cara. Ô. Começou a chover aí? Pá, peraí, onde você tá? Começou o choro, bom que eu tô gravando. Só pra chupar. Opa, mais uma coisa bonita pro vídeo aí. Não, achei que tava vivo, hein? Chato. Fácil pra caralho. Nossa, não vi. Nossa, MK também. O cara tá de MK, mas não mata nada, eu não senti. Céu que mata. Tô fazendo um vídeo agora, tá? Então espera. É foda, não é foda que tá ligando e eu tô fazendo filmando essa porra aqui. Vou dar 3 PC nessa merda aqui. É que é tudo gente boa aqui em casa. Pilantra do cara. Cadê ele? Não. Tá massa. Mas já estamos em São Paulo, estamos na Marginal Tietê, só que não.
mais difícil aqui pros batedores é segurar o ímpeto dos motoboys. Puta, esse cara tá uma bronca aí. Olha que hacker, olha esse hacker. Ah não, ele tancou, tancou. Ah, mas é colete, né? É o coletinho do carinha que é foda. Oh, mas o máscara e meu capacete também devia tancar, né? E não tanca. E beleza. Travou legal. Então é isso. Ah, não travou não. Deu 3 PC e já saiu. Ó, tem 6 minutos de vídeo já. Nossa, que bugado que deu aqui, hein? Nunca mais vou dar uma bugada dessa, assim. Chupa, João. Aqui ó, meu PC pode estar travando fazendo vídeo, mas eu ainda consigo matar. Tá 10/0, cara. Sei lá. Ixi, travou essa porra agora. Caiu mesmo. Será que volta? Volta não, vixi. Agora não volta mais. Vamos ver. Voltou, cara. Que sorte, filho da mãe, que travado. Ai. Se fodeu. Ah, chora. Olha, que papou certinho. O cara tava na minha mira já. Rock em primeiro lugar, pra variar, né? Dani que tá travando meu negócio aqui, cara. Deixa ele chorar. Não sabe que clicar sem hack. Sabe de nada, inocente. É, tá bom assim. Aí, Danjo, dá tchauzinho aí. Que idiota. Valeu.